Os acordes de Dó maior, o acorde de Ré menor, Lá maior com sétima e o acorde de Sol maior. O ritmo é bem simples. Vamos aprender? Desce o polegar, desce o indicador, sobe o indicador duas vezes e desce de novo o indicador. Vai ficar assim. Desce, desce, sobe, sobe, desce. Desce, desce, sobe, sobe, desce. Então agora os acordes com o ritmo. Para isso nós vamos tocar duas vezes o Dó maior, duas vezes o Ré menor e duas vezes o Sol maior. Então vamos lá? Coloco o Dó maior e vamos fazer duas vezes o ritmo. Mais uma. Agora muda para o Ré menor. Uma vez, coloca aqui o Sol maior e toca duas vezes. Faz bem devagar no começo. Muda para o Ré menor. E o Sol maior. Tocando quatro vezes cada acorde. Um, dois, três, quatro. Quatro vezes o Ré menor. E três, e quatro. Agora quatro vezes o Sol maior. Três vezes cada acorde, duas vezes e uma vez. Vamos experimentar tocar uma vez cada acorde? Ré menor, Sol maior. Você também pode fazer esse outro ritmo um pouco mais simples, com quatro movimentos. E sobe novamente. Agora eu vou tocar a introdução e um pedacinho da música bem lento. Acompanha aí comigo então. A introdução você vai fazer duas vezes o Dó maior, duas vezes o Ré menor e duas vezes o Sol maior. Eu tenho tanto pra ti.
vai ter que tocar uma vez cada acorde. Ó, eu tenho tanto. Já mudou pro sol. Pra te falar, muda pro dó, mas com palavras. Muda pro lá com sétima, não sei dizer. Muda agora ré.